Liam Neeson quebrou o coração de Brooke Shields. Ela sentia que ele a deixaria, mas nunca imaginou que seria antes do casamento. He never really could trust a lot of people around him. Brooke e Liam formaram um dos casais mais populares lá dos anos 90. I was probably really lucky to be there than when I was. Like it was, I think we kind of started something. Liam demorou anos para conquistar a atriz, que revelou que nem tudo era um mar de rosas na relação. Ele era esse ator irlandês, alto e bêbado, 13 anos mais velho do que eu. Ele me conquistou com seu sotaque, poesia e péssima escolha de vinho barato. Brooke estava impressionada por sair com uma grande estrela do cinema. O relacionamento parecia forte e promissor. Mas depois de pedi-la em casamento, Liam desapareceu. Uma hora ele estava lá e na outra tinha sumido. Supostamente a casa de Liam havia inundado, então o ator teve que voltar a Los Angeles e abandonou sua noiva. Eu disse, me ligue quando chegar. E ele respondeu, vai estar tarde, querida. Nunca mais tive notícias. Eu estava chocada, não conseguia acreditar. Brooke estava inconsolável e em processo de esquecer o ator quando ele reapareceu em sua vida para fazê-la sofrer ainda mais. That's the guy who's the biggest badass in movies right now. Yeah. That's fantastic. I'm stumped. I don't know what to say. Liam pediu perdão, mas Brooke sabia que ele a abandonaria de novo. Ele voltou depois e me pediu em casamento de novo. Isso foi antes dele começar a fazer Anna Christie. E eu falei, não conheço você e sei que provavelmente vai se apaixonar pela sua próxima protagonista e vai querer se casar com ela. Então vou ficar fora disso. E eu estava certa. Brooke previu a história de amor de Liam. This is taking too long. So I will summarize. Listen very carefully. Depois de muitos romances frustrados com estrelas de Hollywood como Helen Mirren, Julia Roberts, Barbara Streisand e Brooke, Liam encontrou amor na protagonista de Anne Christie, Natasha Richardson. Mas Brooke não guarda rancores de Liam. Anos depois, o ator se desculpou pela terrível atitude. Não vou negar, eu não liguei para ela. Ambos encontraram o amor que estavam procurando. Brooke se casou com o produtor Chris Hemte e eles tiveram duas filhas. Liam se casou com Natasha Richardson e também tiveram dois filhos. O casal teve um dos casamentos mais sólidos de Hollywood, até que um acidente acabou com a vida de Natasha em 2009. I was told she was brain dead. And seeing this X-ray was like, wow. I just told her I loved her, said, sweetie, you're not coming back from this. I don't know if you can hear me, but this is what's gone down. Você sabia que Liam Neeson e Brooke Shields foram um casal? Imaginava que ele a abandonou sem nenhum motivo?